E aí, pessoal? Pessoal, acabei de chegar agora. Estava na casa do meu pai. Hoje a gente não foi trabalhar devido às fortes chuvas, né? E hoje é que é chuva. Hoje está chovendo bastante mesmo aqui. A casa dela a gente conseguiu enmadeirar ontem, faltou colocar as telhas. Não coloquei mais telha porque não chegou. O caminhão que faz entrega acabou quebrando e não teve como a gente colocar as telhas ontem. Nem que fosse uma parte, né? Hoje ficava mais fácil. Hoje, nem lá eu fui. No, Nem foi lá casa dela ainda hoje porque a chuva não para. Chuva forte, muita chuva. Eu acredito que os meninos acho que não vieram, que era para ir uma turma. Porque telha você sabe como é, né? Tem que colocar para cima da casa, espalhar, para depois começar a cobrir. Aí, não sei se eles vieram, né? Gente, meu amigo Rildo Silva deixou um comentário no meu vídeo de ontem, que no minuto 30, 3 minutos, perdão, 3 minutos e 52 segundos, tem um barulho diferente. Eu nem tinha prestado atenção nisso. Eu não tinha olhado o vídeo, eu só gravei e não olhei. Queria agradecer ao meu amigo Rildo Silva. Um grande abraço, meu amigo. Muito obrigado por ter deixado o comentário. Que se você não comenta, nem eu mesmo tinha percebido. Você deixou um comentário, né? Que lá tem um zum, zum, zum. E será que era assombração? Olha, quando eu estava gravando lá ontem, eu não vi nada de anormal lá. Eu estava sozinho. Lá é uma pissarreira que está desativada. Ali pertence à prefeitura de Quebranculo que comprou aquele pedaço de terra para tirar pissarra para ajeitar as estradas, né? Então já desativaram. Não tinha ninguém, não tinha movimento de carro. E o Zum Zum, fui prestar atenção hoje eu só vi esse Zum Zum porque esse meu amigo comentou. Realmente tem um Zum Zum Zumzinho. Ele deixou preciso lá, 3 minutos e 52 segundos. No comentário dele ele deixou. Tem um Zum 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 diferente, mas na hora que eu tava gravando lá, eu não vi nada de anormal. Tava tudo tranquilo, bom de gravar ontem. Estiado que tava, não tava ventando, que acho que vocês já perceberam, tanto nos vídeos como nos vídeos da turma daqui. Tem canto que a gente vai gravar que o vento tá forte, fica o barulho do vento no telefone. Ontem não estava ventando, estava muito bom de gravar. E realmente tem mesmo, tem um zum, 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 pouco, é pouco tempo, né? Só um zum, zum, zum mesmo. Quando eu estou gravando lá, que acho que é quando eu falo que tá descendo água, né? Faz zum, zum, vão lá e confirem. Aí, no caso, ele comentou perguntando se seria alguma assombração. Eu já falei isso aí. Quando eu estava gravando lá, eu não vi nada, não percebi nada de anormal, não ouvi barulho nenhum. Eu só ouvi, só vim ver esse barulho no vídeo porque meu amigo comentou. Inclusive, eu ainda vou responder os comentários, ainda não respondi. Daqui a pouco eu vou responder os comentários. Então, gente, lá onde eu gravei, fica próximo do povoado Caldeirão de Cima, que pertence à Palmeira do Zinho, que acho que vocês lembram que eu gravei até um vídeo que lá estava acontecendo um negócio sobrenatural numa casa lá. E esse pessoal que estava nessa casa acabaram saindo da casa, vieram morar no Caldeirão mesmo, que eles moravam próximo ao Caldeirão, no sítiozinho lá. E no Caldeirão estava acontecendo a mesma coisa, já estava acontecendo a mesma coisa, porque eles vieram para o Caldeirão, depois voltaram para a mesma casa, e estava acontecendo as coisas lá estranhas. Mas que mandaram rezar, acho não, que mandaram rezar, e desde então não soube mais se voltou a acontecer, mas tinha parado de acontecer esse problema. Agora só era com os donos da casa. Outras pessoas chegavam lá, não acontecia nada. Com os donos da casa, estava acontecendo algumas coisas lá meio diferente, meio sobrenatural naquela história. Mas, quando eu estava lá gravando, não percebi nada de anormal, não. Nada. Vocês podem ver que é um ruído pouco, é rapidinho, é só um zum, zum, zum rapidozinho. Só ele mesmo que prestou atenção, que acho que nem os outros prestaram atenção, que ninguém mais comentou. Então vamos lá, vamos tirar as dúvidas. Você que já assistiu o vídeo, comente também se você percebeu. Se não percebeu, vai lá, que ele deixou exato. 3 minutos e 52 segundos. Vocês vão prestar atenção. É um zoom, não sei, é um zoom. Tipo umas voadazinhas, mais rápido. É zoom, zoom, zoom e passa. Agora, a abelha, não tinha abelha lá. E não percebi abelha nenhuma. Não sei se não sei que barulho é aquele. Eu mesmo não ouvi nada. Quando eu estava gravando, não ouvi nada. E depois foi que eu fui perceber que ele deixou esse comentário. Vamos lá, vocês que assistiram, vão lá de novo, assistam e comentem para nós descobrir que barulho é aquele. Quem foi que provocou aquele pequeno ruído lá. Se eu mesmo, como já estou falando aqui,
com a minha sinceridade, que eu não percebi nada. Eu não vi nada e nem ouvi nada. Só prestando atenção foi que eu fui ouvir, né? Então vocês aí que não assistiram, vão lá sexta, deixe os comentários nesse vídeo aí e me ajude a descobrir que barulho é aquele, que pode ter provocado aquele pequeno ruído enquanto eu estava gravando. Vocês vão ver que é um pequeno ruído, não é coisa grande, que nem Romero uma vez, acho que vocês lembram também dessa história, que estava gravando na casa abandonada e tinha uma parte lá que parecia uma senhora que estava cantando. No meu caso foi diferente, foi só um pequeno ruído e rapidinho, fez só um zum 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 e parou. Parou, não continuou. De Romero rendeu um pouco, né? Até o pessoal fala que Romero pode ter sido alguém passando na estrada. No meu caso, não passou ninguém. Não é barulho de gente, eu não acredito que seja barulho de gente, é só um zum diferente. Não passou ninguém na estrada, na pissarreira não tinha ninguém porque ela está desativada. Faz um certo dia que foi desativado. E não sei, vamos lá, vocês vão ver. É coisa simples, não é coisa de assombrar mesmo, não percebi nada mesmo. Né? E não ouvi nada demais, né? Só esse zum zum que meu amigo percebeu. Rio do Silva, um grande abraço. Daqui a pouco eu vou lá responder seus comentários, né? E vocês vão deixar os comentários nesse vídeo para vocês vão tirar suas dúvidas. O que foi que provocou aquele pequeno ruído? Não é assim, gente? É isso aí, pessoal. Vou tomar um banho, descansar um pouco. Essa semana eu trabalhei só 2 dias. Aí ontem, 3 dias. Ontem nem gravei na casa da Léo, porque estava uma correria danada. A gente colocando os cabos em cima da casa. A ripa, né? Inclusive acabamos de madeirar. E não teve nem como gravar, né, gente? A correria danada. Para você estar se empenhando, para estar gravando, é ruim. Quando a pessoa tem tempo, tempozinho é melhor, né? Ou quando deixa um cantinho pro telefone gravando, que às vezes, quando eu estou trabalhando, eu faço isso. Ou mostro depois que acabou. Então, a gente acabou, começou a dar uma chuvada. Só fizemos descer da escada rapidinho, ainda bem que já estava tudo pronto. E comemos lá uma galinha que o sogro dele deu pra gente. Por sinal, estava muito gostosa. Se der outra pra semana, a gente come de novo, né? É isso aí, gente. Vamos descansar um pouquinho, tomar um banho, relaxar. Ver se meu do braço aqui. Eu vi um bocado de comentário que pode ser bucita, eu não sei o que é isso, que eu já tomei tanto remédio para esse braço. Mas hoje tá doendo sim. Mas para o jeito que já teve, tá bem melhor. Ó, bem o ossinho aqui, ó. Esse tá me judiando, né? Aí hoje no trabalho, amanhã sábado não vou trabalhar, que a casa da minha irmã já tá coberta. Domingo a gente descansa, segunda-feira, se Deus quiser, a gente tá melhor e vamos no batente. Vocês não esqueçam de deixar o comentário que ruído foi aquele. Valeu, gente!